Olha, como vocês observam, nós estamos aqui na Secretaria de Saúde do município de Pacajus, bem em frente ao Castramóvel, porque foi na última quinta-feira, a Câmara de Vereadores do município de Pacajus realizou, né, uma sessão extraordinária, até mesmo para a regulamentação do funcionamento do Castramóvel aqui no município de Pacajus. Estou aqui com o Eudes Nepomuceno, ele que na verdade é o coordenador de endemias, e aí, na verdade, relatando para a gente, Eudinho. E agora? Castramóvel, tem dias já para começar, enfim, bom dia. Bom dia, Chico Neto. Bom dia aos telespectadores aqui da TV. Chico Neto, na última quinta-feira, como você bem falou, nós tivemos aí a lei que foi para votação, né, da regulamentação do serviço de Castramóvel. E é importante a gente ter esse momento aqui com você para poder esclarecer a população, que infelizmente a burocracia é que tem atrapalhado com que a gente possa dar seguimento às atividades com Castramóvel, né? E aí, Chico Neto, na medida que a gente vai tentando regulamentar a situação, vem surgindo alguns pontos em que, como é uma coisa nova para o município, né, nós temos alguma dificuldade, até por conta também dessa questão da pandemia, né? Segundo, a situação que nós necessitamos de regulamentar o Castramóvel, é preciso que a gente, após a criação da lei, né? Aí eu quero mostrar esse documento aqui. Esse documento aqui, ele tem alguns requisitos que são necessários para a regulamentação do Castramóvel junto ao Conselho Regional de Medicina Veterinária. Por que que eu estou dizendo isso, Chico Neto? Porque para as pessoas, o fato de nós termos já o Castramóvel aqui na cidade, já seria de imediato o funcionamento dele, né? Se fosse pela logística comum, nós até já poderíamos castrar, mas infelizmente, né, por questões burocráticas, nós temos que regulamentar o serviço, como já foi feito, e nós temos agora, o próximo passo é deixar o Castramóvel ok junto ao Conselho Regional de Medicina Veterinária. Por que, Chico Neto? Porque o Conselho ele vai precisar vir aqui, fazer a inspeção, né, ver a questão de equipamentos que nós já solicitamos, estamos aguardando. A questão da contratação da veterinária, nós já ajustamos também, né? Já a partir de agosto agora a veterinária ela já vai ser contratada. E nesse sentido do andar, né, dos pontos que estão precisando ser solucionados, nós já avançamos muito. E aí, Chico Neto, tem uma outra situação que nós não sabíamos também. Quando nós fizemos uma consulta no Conselho Regional de Medicina Veterinária, e aí eu vou até, me permita aqui, eu dar uma olhadinha aqui no WhatsApp, para mostrar um contato que nós tivemos, né? E aí também, tudo que diz respeito ao Conselho Regional de Medicina Veterinária que nós temos tratado, também é um pouco dificultoso por conta de que é só através de WhatsApp, não tem atendimento presencial, então por isso também as demandas demoram mais um pouco. Olha, enquanto eu procuro aqui no WhatsApp dele, só para você ter uma ideia, e até mesmo a título de informação, para quem acha que para um funcionamento de um Castramóvel como esse é pegar o Castramóvel, adquirir o Castramóvel, tem a questão da parte logística, justamente os equipamentos necessários para fazer a utilização, né, do serviço e acima de tudo, né, a contratação do profissional, né? Isso, Chico Neto. Então, ó, a gente entrou em contato com o Conselho Regional de Medicina Veterinária, aqui, setor de cobrança, Conselho Regional de Medicina Veterinária, no dia 25 de maio, certo? A gente entrou em contato para ver o que seria de dívida que o município teria. E para nossa surpresa, né, o município, né, em resposta aqui, eu vou estar aqui para o Ednei aqui ver, né? Em resposta aqui, Ednei, consta aqui, certo? Isso aqui foi a nossa pergunta. Consta aqui que o município, consta aqui que o município, né, tem um débito aí de dois débitos, duas multas. Uma multa de 2003 e uma multa de 2008. Então, nós precisamos também passar essa situação para o setor de finanças do município, para também, né, sanar, né, justificar o empenho dessa dívida, pedir para ser formalizado o município mais uma vez. Essa multa é de quê? Essa multa
Chico Neto, eles não especificaram, mas são duas multas e acredito que seja do tempo do matadouro público, né? Que foi desativado, mas tem duas multas, como a gente mostrou, de 2003 e 2008. Então, de imediato, o nosso prefeito Bruno Figueiredo já autorizou que fosse resolvido esse débito também. Então, Chico Neto, o passo a passo a gente está fazendo, né? Existe essa parte burocrática que realmente é o que tem travado, mas não vai ser por falta dos nossos esforços, que já nós vamos estar realizando as castrações no município, né? Então, Chico Neto, a gente deixa aqui, né, a população ficar ciente de que nós estamos sim fazendo a nossa parte, estamos correndo atrás. Infelizmente, os trâmites burocráticos, eles são travoso, né? Infelizmente, tudo que se vai fazer precisa de um documento, precisa de uma regulamentação. Então, diante de todos esses documentos que a gente mostrou aqui, a gente está aqui, eu vou até ler aqui para vocês, ó. Projeto de execução, ó, aqui nós temos do requerimento de registro de pessoa jurídica, que é um formulário da prefeitura, formulário da RT, que é a responsável técnica, que tem que ter uma pessoa responsável pelo castramóvel, responsável técnico, né? Então tem que preencher também contrato social, é o estatuto que a gente também mandou para a Câmara, que é a lei que foi feita, né? As inscrições federais, que é para que a gente possa fazer também um convênio, né? Que é quando CNPJ. A gente registra o CNPJ da prefeitura, alvará de funcionamento também, que precisa a Vigilância Sanitária expediu o alvará de funcionamento. Projeto de execução, que tem alguns pontos, como é que vai ser a tratativa com animais, a questão de transporte, tratamento de material necessário, equipe de trabalho. Então, tudo isso aqui, Chico Neto, é no projeto. O projeto a gente já está finalizando. Então, existe realmente esse trâmite burocrático, mas isso não vai ser impedimento para a gente poder fazer as nossas castrações. E aí, eu reforço também, nós colocamos há um tempo atrás um anúncio que nós iniciaríamos aqui as castrações no segundo semestre. Os nossos esforços junto às empresas é que haja uma eficiência na entrega, mas segundo a própria empresa, como ela expediu uma solicitação de prorrogação de prazo, alegando a questão da pandemia, então o que nos resta é nós aguardarmos, né? E logo mais, Chico Neto, eu não vou estipular aqui um prazo, porque eu não quero me comprometer em relação a dar a minha palavra aqui, dizer uma data e a gente não executar. Na verdade, depende da documentação. O que eu posso dizer é que a gente está empenhado em fazer com que isso aconteça, desde a lei até a contratação dos profissionais da equipe que vai vir para cá. A gente vai resolver o problema, se Deus quiser, para quanto antes a gente começar as castrações, Chico Neto. É um esclarecimento muito oportuno, necessário, porque acima de tudo, né? O pessoal às vezes fica cobrando, fulano de tal, olha o castramóvel, que o deputado federal Célio Studet, né, conseguiu a verba, já está lá. Agora está parada há quanto tempo? Por quê, né? Chico Neto, justamente. E assim, ó, só para vocês terem uma ideia, a cidade de Cascavel, né, se encontra, né, na mesma situação que a gente. Por quê, Chico Neto? Porque, infelizmente, não é só a gente fazer aquisição do bem, né? Então, existe todo um trâmite burocrático, como a gente apresentou aqui agora. Claro, a gente não está usando isso como desculpa, mas existe. Então, está aqui, a gente está mostrando que não era só a gente querer botar o castramóvel para funcionar. Se fosse por esse motivo, se fosse só a nossa vontade, com certeza nós já teríamos castrado muito. E aí eu deixo aqui para a população que nós iremos usar as redes sociais, iremos usar na oportunidade também fazer um convite a você para a gente fazer uma matéria para dizer como que será feito, realizado o projeto de execução, como é que será feito o cadastro, como é que será feito todo o trâmite para você chegar até aqui, desde o cadastro até a finalização, né, da castração, Chico Neto. Ok, Eudinho, eu queria te agradecer pela entrevista. Acima de tudo, acho que a gente tinha marcado essa entrevista, porque, assim, muita gente fica pautando coisas onde que, na verdade, não tem o conhecimento do conteúdo acima de tudo. Né? Chico Neto, o que eu posso dizer para você, que o que eu tenho mais levado puxão de orelha do nosso prefeito Bruno Figueiredo, é justamente por isso, que ele tem cobrado muito, né? Então, se fosse pela vontade realmente dele, aí nós já estaríamos castando faz tempo. Mas é como eu digo, o fato da gente ter que fazer tudo dentro da lei, dentro da legalidade, nós sabemos que o fato de a gente colocar de forma clandestina para funcionar, nós podemos responder judicialmente. Quem está como responsável pode responder, então esse não é o nosso objetivo. A pessoa que está cobrando justamente irá bater nessa tecla. Então não é o nosso objetivo. Nosso objetivo é iniciar as atividades com o castramóvel,
quando todo o trâmite burocrático, quando ele estiver todo registrado junto ao Conselho Regional de Medicina Veterinária, quando estiver regulamentado, quando estiver tudo ok. Quando tiver tudo ok, uma coisa que eu posso garantir, que isso aí é um compromisso nosso, juntamente com o prefeito Bruno, foi que ele disse que não faltará condições para que a gente caixe os animais aqui da nossa cidade. Então esse é o desejo dele, né? E aqui a gente está aqui para poder expor que nós estamos aqui para fazer acontecer. Né? Obrigado, Edinho. Até mais, eu agradeço a oportunidade. Ok, está aí a participação do coordenador de endemias, Eudes Nepomuceno, na verdade, relatando tudo sobre a questão do castra móvel, como é que está a questão, né? Porque na última quinta-feira, como o Edinho bem frisou, teve uma sessão extraordinária justamente tratando desse assunto, né? Onde que, na verdade, tem a questão burocrática, a parte burocrática é o que mais entrava a questão do funcionamento, né? E a gente, né, nós aguardamos com muita expectativa, mesmo porque há um interesse por parte da população de ver o funcionamento aqui do castra móvel aqui no município de Pacajus. Com imagens de Adnei Oliveira, Chico Neto para o programa Ponto a Ponto na TV.